Olá, mensagem de Deus para você. A água, H2O, é essencial para a vida humana e para a vida em termos gerais. No entanto, quando vem muita água, ela arrasa e mata. Existe uma água que só promove a vida? Sim, a água do Espírito Santo no batismo nos dá a vida de Deus. E Jesus, que é a água viva, nos mantém eternamente e completamente bem. Recorra à palavra e receba a água poderosíssima que é o próprio Cristo. Apocalipse 22:1.